Pra sempre, juntinhos, juntinhos pra sempre, promessa que vamos cumprir. Sim, eu aceito. É a comédia com Diogo Vilela e a Silvia Massari, que está entrando em cartaz aqui no Teatro Gazeta, na cidade de São Paulo. Essa peça é a primeira vez que é montada fora dos Estados Unidos, fez muito sucesso na Broadway e agora chega aos palcos de São Paulo. Sim, eu aceito, uma comédia musical que vale a pena você curtir. O programa Cultura em Cena vem para acompanhar essa noite de estreia. E você é o nosso convidado a partir de agora. Aceita? Sim, eu aceito a partir de agora. A meu ver, sou ingênua a não mais poder. Eu jamais vi um único homem, quer dizer, um homem nu, coitada. Pois é muito barulho por quase nada. O Cláudio dirigiu o espetáculo, Cláudio. Parabéns, sejam bem-vindos aqui a São Paulo. Fala um pouquinho pra gente, como é que você andou, que esteira andou, já que foi um grande sucesso na Broadway nos anos 60, né? Isso. Como é que você começou a captar, de repente, essa atmosfera toda de uma época e trazendo para a realidade? É, um espetáculo passado numa época, mas o que a gente se apaixonou quando a gente escolheu comprar os direitos para fazer espetáculo no Brasil, exatamente porque não tem época, é falar de relacionamento, de amor, de casamento. As décadas passam, mas os problemas, as alegrias, as mazelas, são todas iguais. Então a gente viu que poderia falar disso de uma forma, apesar de ter retratado uma época, levar isso para os dias de hoje. E a gente sentiu, já na nossa temporada do Rio de Janeiro, que o público se identificou completamente com o espetáculo. Os casais se cutucam, os mais jovens, os mais velhos. Olha, tá vendo? Você é assim. Eu acho barato isso, porque falar de casamento, falar de relacionamento é sempre muito bom, né? É, porque quem é casado, ele vai relembrando o que passou e também fica imaginando como é que será o futuro, né? É exatamente isso. E é tudo igual, né? Relacionamento é sempre igual, mas é bacana porque, no fundo, o amor vale a pena, o casamento vale a pena, o relacionamento vale a pena. E isso que a peça passa, com uma carpintaria de texto muito, muito bacana, muito bem elaborada, que a gente vai passando, vai entendendo a história do casal, desde o momento das núpcias até eles ficarem mais velhos, a gente vai entendendo e percebendo e se identificando de alguma forma. Eu acho que o sucesso do espetáculo está aí. E na dupla, nas suas mãos? Não, aí você não podia falar melhor. Diogo Vilela e Silvia Massari, o sonho de qualquer... É o que eu escrevi no programa, o sonho de qualquer diretor. Eu estou muito feliz. Sucesso, parabéns. Que seja uma grande temporada aqui. Obrigado, a gente espera, porque a gente adora São Paulo, a Silvia é paulista também e o Diogo, enfim, é super prestigiado aqui em São Paulo. Então a gente convida o público todo que venha para curtir esse musical, essa grande comédia musical da Broadway. Sim, eu aceito. Estuda a minha lista só pra ver o que melhora. Estuda a minha, por favor, e vê se não piora. Pois não sou perfeito, muito menos você. Você, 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 você. O Diogo fala com a gente, sim, eu aceito vir mais vezes. Sim, eu aceito, exatamente. Vou falar um pouquinho para quem está em casa do que fala o espetáculo. Foi feito tanto sucesso na Broadway e hoje chegando aqui pela primeira vez montagem no Brasil, né? Fora dos Estados Unidos. Né? É, tivemos no Rio 3 meses. A peça fala basicamente das relações humanas, né? Dentro de um relacionamento de um casal. Então são 5 décadas de tudo que a gente viu na família da gente e tudo que a gente pode ver no palco em termos de habilidade dramatúrgica, né? E a tradução do Flávio Marinho proporciona muito isso. Bom, para vocês é já reconhecido que é uma peça que exige muito, porque são 2 atores o tempo todo. Né? Exige muito, mas está acostumado com que teatro é assim, né? Como é que a esteira vocês trabalhar para construir isso, para você? Porque de repente foi na Broadway um sucesso nos anos 60, mas se torna atual porque é uma relação humana, né? Como é que foi esse trabalho? É, o americano ele gosta de desafio, né? Ver o ator no seu limite, eles acham interessante. E eles cobram isso no próprio espetáculo que eles constroem. E aqui a gente tenta fazer o máximo para chegar dentro do que eles propõem no texto. Então, a gente tenta fazer o que pode, né? Ah, foram muito bem. Trabalhando com a Silvia mais uma vez, né? Mais uma vez, a terceira vez. A Silvia é uma amiga querida, uma grande atriz, cantora, né? Então, me sinto seguro com ela. Jovem, se abrem pro mundo, pra vida. Um dia crescem, pois não se jovem para sempre. Eu acredito que ela passa uma emoção, não passa? Sim, durante todo o espetáculo. Aliás, o espetáculo é intenso, a gente canta o tempo todo, a gente se comunica o tempo todo, dentro e fora de cena, né?
Então, exige bastante, mas é muito grata a surpresa final, o resultado final. Eu estou apaixonada pela Agnes e pelo meu parceiro, amado e querido Diogo, que está sempre. Aliás, sempre está com você, né? É, o terceiro espetáculo, fora os nossos encontros pela televisão, né? Todo mundo sabe que o homem é mais bonito ao envelhecer. Fica sempre mais bonito e as mulheres caem. Todo mundo sabe. Teatro Gazeta, de sexta a domingo. É um espetáculo realmente imperdível, um musical, o único musical da Broadway, feito para dois atores. E eu acredito que você vai chorar, você vai se emocionar e vai dizer, valeu a pena. E ri bastante. E ri bastante, com certeza. O amor não é tudo, não vai me dar um cheque pros remédios dela. Olha, sim, eu aceito, Teatro Gazeta, às 21 horas, domingo, 18 horas. Todo mundo sabe que o homem é mais bonito ao envelhecer. Fica sempre mais bonito e as mulheres caem. Todo mundo sabe. Pra sempre, juntinhos, juntinhos pra sempre. Promessa que vamos cumprir.